ó, Praia da Urca. Nosso amigo Vitor tá ali, ó, procurando já. E tô aqui com meu Tiranossauro Rex. Agora passo com essa pra vazia, pra vermelha. Será que deu gold hoje? Será? Acho que não, hein? Acho que não, hein? É isso aí, rapé detectorismo. Valeu? Então dá um pause aí. Oi, pessoal. E aí? O que será, pessoal?